Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, eu queria voltar à questão das nomeações, porque a resposta do Sr. Primeiro-Ministro não foi convincente. O Sr. Primeiro-Ministro, nós não podemos desligar isto do facto daquilo que o Sr. Primeiro-Ministro disse na campanha eleitoral, porque a palavra dada tem que valer alguma coisa neste país, não é, Sr. Primeiro-Ministro? E, de facto, o Sr. Primeiro-Ministro, na campanha eleitoral, afirmou perentoriamente que não ia dar emprego a amigos, ia libertar o Estado de poderes partidários. Acontece que chega ao Governo e não é esse o sinal que dá. Então chega aqui o Sr. Primeiro-Ministro e diz assim, por exemplo, para aqueles que foram nomeados para Águas de Portugal e outras situações já aqui mencionadas neste debate, diz assim, por acaso eles são do PSD e do CDS, mas não foi por causa disso que foram nomeados. Mas o que eu pergunto ao Sr. Primeiro-Ministro é se isto não dá para todos. Ou seja, qualquer força partidária pode dizer isso. Ou seja, o Sr. Primeiro-Ministro aceitaria esse argumento, por exemplo, por parte do anterior Governo? É que aquilo que o Sr. Primeiro-Ministro diz não vale absolutamente nada. E então, também quero perguntar ao Sr. Primeiro-Ministro se porventura não considera que, face ao que disse na campanha eleitoral, ficou com uma maior responsabilidade para não fazer determinado tipo de nomeações quando estava no Governo. Muito obrigada.